Booker Slice. Uma rapina. Quem ia imaginar que além de arrancar implante, também gravava NDX? Dá pra ver o logo da Electric Corp nos macacões. Pedido recente. O café estava frio, como se fosse do dia anterior. Já a pizza estava fresca. E daí? Daí que alguém tá pedindo Bucket Slice direto. Uma coisa que ninguém faz pelo sabor, nem pelos ingredientes frescos. Essa pizza isopor é a mesma merda. Ninguém atravessa a cidade atrás dessa porra. Tá, a gente tá procurando uma usina da Electric Corp perto da Bucket Slice. Tinha um complexo velho gigante em Charlotte. Você... Então vamos, central de energia antiga da Electric Corp em Charter Hill. Tem que se virar com o que tem agora, não dá pra pegar mais nada.